uso do aparato de Estado para fins eleitorais, desvirtuamento de ministérios, fala-se ali na possibilidade de virada de mesa e de solução antes da eleição. Então tem um cardápio de ilegalidades que certamente vai levar a novas consequências, mas realmente entre ver a transcrição de trechos e assistir a íntegra daquilo, mesmo com esse antecedente de uma outra reunião igualmente antirrepublicana, é muito chocante. Mesmo com a gente já conhecendo o que foi o governo Jair Bolsonaro. Se você olhar a íntegra do que tem na operação Tempus Veritate, a gente foi salvo pelas instituições que cumpriram o seu papel e pela incompetência absurda desse pessoal, que não conseguia reunir meia dúzia ali numa reunião. Eles ficam, mostram em vários momentos, aí eu não estou mais falando da reunião, estou falando, por exemplo, das trocas de mensagens entre o tenente-coronel Mauro Cid e os demais militares. A gente já pôs hacker, a gente já pôs PhD, a gente já pôs matemático, ninguém traz nada, em desespero ali, quase desespero. É óbvio, as urnas são auditáveis, elas são auditadas todos os anos. Elas são confiáveis, elas são seguras. Fazemos eleições em urnas eletrônicas desde o fim da década de 1990. O Bolsonaro venceu as eleições com as urnas eletrônicas. Nessa reunião ele fala, como pode um merda que nem eu, não sei o quê, chegar à presidência da República? Pode, porque o povo votou e ele foi eleito e foi empossado, tudo dentro dos mais perfeitos trâmites burocráticos, democráticos, aliás. Então, quer dizer, é inacreditável que a gente tenha tido de passar por isso.